Olha aí, pessoal, esse aqui é a caixinha aqui que... Aqui eu boto um celular nele aqui, ó. E é porque eu tirei aqui pra fazer os pés. Fiz um vídeo aí montando aí. Curte aí, pessoal, que gosta desse tipo de vídeo aí. Se inscreve aí, me segue, beleza? Ó, aqui é do alto-falantezinho pequenininho aqui. De 10 watts. Nele aqui. E 4 ohms aqui. Isso daqui é 8 ohms isso aqui. Agora não sei quanto, não tem dizendo quantos watts é não. É um de TV, mas toca muito bem. Para uma plaquinha PAN 8610 que tá ali para colocar ali. Pronto, aí eu fiz esses pezinhos aqui agora. Aqui eu cortei, abri no meio. Aí ficou assim, ó. Tá aí? Ficou assim, ó. Beleza? Depois vocês vão ver ele tocando aí.